pessoal, tudo bem? Estamos aqui da loja Vem Pra Shop, utensílios de limpeza. E hoje a gente quer fazer uma pequena demonstração do produto bem bacana. É o balde mop esfregão com pedal. Pessoal que gosta desse modelo aqui, então a gente está mostrando para vocês aqui. Ó. É um balde bem espaçoso, de qualidade. Então a senhora vem aqui, molhe na água aqui, ó. Traga ele com jeitinho aqui na centrífuga. Deixa levemente flutuando, não é para apertar aqui. Deixa leve aqui. E traga aqui no pedal, ó. Olha que legal, ó. E vai acelerando tranquilamente, ó. Não precisa se esforçar. Postura com a coluna aberta. Pode tirar bem levezinho. O esfregão sai seco aqui, tá bom? Após, isso aqui do lado, para você fazer a sua limpeza. Vamos imaginar que o final de semana chegou. E vem aquela criançada, parente. E... meu Deus do céu, sujou a casa. E agora, minha senhora? Puxa vida. Mas fica tranquila, o mop esfregão com pedal, ele vai ser a limpeza rápida aqui, ó. A senhora vai limpar a sua casa rápido aqui, deixando o piso bem limpinho de volta, sem colocar a mão na água, gente. Isso que é o mais bacana. Olha só, limpou aqui, isso aqui. Vamos lavar esse mop rapidinho, esse daqui aqui, deixa ele bem... traz ele, dá uma pingadinha na água aqui. Beleza. Traz ele aqui na cesta. Já escolhe a água. Vamos deixar esse aqui só aqui, gente. Assim que você trabalha, pessoal. Deixa esse peixe bem bonitinho. Vamos deixar o gente nunca mais. Tá bom, pessoal? Muito obrigado.